Que isso, mano? Só escutei. Que você fez, mano? Merda, né? Eu quase derrubei o quadro, velho, de vida. É, bem feito. É a bola da pizza que eu tô cheirando pro vídeo, velho. Foi mal. Pois é, senhoras e senhores, como vocês acabaram de ver, eu sou o melhor jogador de vôlei aí de São Paulo, barra Brasil, barra América do Sul, barra Planeta Terra, certo? E é exatamente por isso que eu estou prestes a trazer para vocês aqui um joguinho de celular aí, bem bacana a respeito de vôlei, que desde criança sempre foi um esporte que eu gostei bastante, que no caso é o jogo Vôlei Beans, também traduzido aí para feijões do vôlei. É quase eu, que eu sou um feijão jogando vôlei, como vocês puderam ver aqui. E além disso, diferente dos outros jogos aqui deste canalzinho maravilhoso, este game em questão eu estou jogando aqui no meu celular, então provavelmente vocês já devem estar vendo o game aqui agora, então vamos dar uma conferida neste jogo aqui, vamos ver se eu vou conseguir arregaçar, pelo menos um pouquinho, né? Sem de fato destruir o meu quadro ali no fundo, tá? Então vamos lá, senhoras e senhores, Vôlei Beans é literalmente feijões jogando vôlei, né? Então vamos começar, toque para jogar. Eita, eu já comecei. Caraca, eu já comecei, velho. Nossa senhora, o que que eu tô fazendo na minha vida? Quem sou eu? Quem sou eu? Tá, eu sou o Luquinhas Netinho aqui, né? Do boné pra trás. Meu Deus do céu, calma aí. Eu não sei jogar, gente. Eu não sei jogar vôlei. Eu nunca joguei vôlei na minha vida inteira. Pelo menos não no celular. É a minha primeira vez. Ah, não! Fato, não sou muito bom no vôlei, não, tá? Então, no caso, pelo que eu entendi. Oxi! Meu filho, isso aí é uma bola de vôlei, não é um skate, não, velho. Fica tranquilo, cara. Fica frio aí, mano. Calma aí. Beleza! Ah, agora você. Agora tá deixando ganhar. Tá deixando ganhar. É muito ruim, velho. É muito lixoso, cara. Calma aí. Ah! Ganhei! Fácil demais. Oxi, fácil demais. Pera aí, eu preciso entender como que eu tô jogando. Porque eu acho que eu não tô fazendo. Ok, eu vou fingir que nada acabou de acontecer, tá? What the fuck, velho? What the fuck, cara? Ok, deixa eu ver aqui algumas coisas nas configurações. Tudo bem, aqui temos vibração, privacidade. Nada demais. O que que esse troféuzinho assim seria? A pontuação? Tem loja também, dá pra gente comprar, tipo, não anúncio. Nossa, tem uma skin do Mario, do Naruto, velho. Tem do Capitão América. Tem do Hulk. Tem do Hitman. Tem de um calvo também. É melhor eu sair daqui. Enfim, senão eu vou querer gastar grana. O jogo é de graça, tá? Qualquer pessoa pode baixar e jogar. O link tá aqui embaixo na descrição. Mas também tem os cosméticos aí que você pode comprar e tudo mais, beleza? Nossa senhora, já quase tomei uma bolada. Calma aí. Pera aí, pera aí. Ah, no caso eu só preciso clicar. No! Como que eu soltei um Kamehameha no cara? Alguém consegue me explicar isso agora? Pelo amor de Deus! Alguém me consegue me explicar como? Eu não sei como, mas eu soltei um Kamehameha no maluco, velho. Ok. Ah. Perfeito, bacana. Cara, eu acho que se você acertar num certo timing correto, você consegue tacar uma bola mais forte, tá ligado? Aqui, ó. Não, não, não. Pera aí, voltou, pegou, voltou, pulou. Nossa, eu tô. Yes! Pisou na bola. Hã? Entendeu? Pirada, pisou na bola. Ok, estamos cada vez mais próximos da coroa aqui. Pelo que entendi, né? No caso, você vai progredindo aí para conseguir a coroa dos outros oponentes. Agora entendi a pegada do bagulho, tá ligado? Então, é um jogo literalmente bem direto ao ponto, tá ligado? Você quer jogar vôlei? Não tem bola da Pixar pra você tacar nos quadros e quebrar as coisas e tacar debaixo dos carros e tudo mais? Aí, ó, joga vôlei no celular que é GG, mano. Bate. Tá, ok, eu acho que entendi agora. Se você quase quebra a tela. Ih, tomei ponto. Se você quase quebra a tela do seu celular, aí eu acho que ele faz uma super bolada, gente. Tipo assim. Viu? Eu sou bom, cara. Eu só não queimei a cabeça do maluco porque a bola ainda não pegou nele, tá ligado? Mas se quiser também, não tem problema. Vem cá, vem cá. Vem, desgraça. Vem, filha da mãe. Toma. Aí, deu um mortal pra trás, um mortal de cuesta. No! Meu Deus! Eu destruí a quadra. Eu não destruí o cara. Eu destruí a quadra, meu irmão. A fucking quadra, tá ligado? Aí, meu nome passa pra nós. Vai ter mais um oponente, é isso mesmo? Mais um oponente, cara. Pelo menos acho que agora a cor é minha. Get skin. Ah, pegamos. Pegamos?
temporada The Walking Dead. Porque The Walking Dead agora, eu quero jogar role, eu não quero The Walking Dead. Muito que bem, depois desse outro Ed aqui, vamos jogar e vamos dar um cacete. Eu queria escolher muito uma outra skin que não fosse o Luquinhas Netinho. Nossa senhora. Meu Deus! O maluco conseguiu tirar com a cabeça, pô, não vou... Tomou com as costas, meu nome. Com as costas. Pera aí. Será que eu tenho que tentar, tipo, bater na bola mesmo, tá ligado? Ah, não! Ah, não! Não! Pera, pera. Acabou. Isso, deixa... Eu não sei se eu concordo com esse ponto, não, gente. Eu acho que o ponto deveria ser pra mim, não pra ele, né? Tudo bem que caiu na minha quadra, tudo bem que eu tomei, mas assim, não boto muita fé. Toma. Otário. Lixo. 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 Aparece os emojis, é muito bom, velho. Tomou-lhe um pau, né? Tá com dor de cabeça. Ô, louco! Caraca, parece uma versão feminina do Timmy Turner, né, senhoras e senhores? Já assistiram Padrinhos Mágicos? É das antigas, velho. Tem até o bonezinho. Ih, eu acho que ele vai tacar o Cosme e a Wanda no meu rabo. Toma! Toma! Otária. Beleza, vamos mais uma. Os oponentes aqui no começo, pelo menos, são bem ruinzinhos, hein, meus nobres? Eu tô literalmente, tipo, só aprendendo a jogar e, ó, tô dando um pau em todo mundo, velho. Tô dando um pau em todo mundo, mano. Pelo menos isso aqui é satisfatório pra você dar umas boladas na cabeça dos oponentes quando você tiver com ódio do mundo. Acabou aí, mano. Ficou tranquilo, velho. Ok, temos mais alguém com uma coroazinha, velho. Ah, é a Lindinha das Meninas Superpoderosas. Só que é a Lindinha com roupa roxa. Só que o cabelo é igualzinho da Lindinha. Vamos, Lindinha! Tomei um cacete da Lindinha. Nice, top. Cara, inclusive tinha um jogo que eu jogava muito no celular, que era um jogo que você ficava escorregando um tobogã gigante, tá ligado? É um jogo tipo viciantes. E esse aqui, mano, pra você meter bolada no campo do inimigo, dar tapa na cabeça e os feijãozinhos lá atrás tudo feliz, mano, é muito gostosinho, velho. É muito gostoso, só que eu queria muito... Como que eu fiz isso, irmão? Como que eu fiz essa merda? Yes! A coroa, meu nome. Um beijo. Eu sei que jogo bem. Muito que bem, senhoras e senhores. Próximo inimigo aqui, no caso, eu vou chamar você de Tic Tac. Por que Tic Tac? Porque ele é laranja e ele parece um Tic Tac, tá? Get skin. Bom, é, na verdade eu tô pegando skin, né? Quando você vem abrir aqui, ele passa uma propaganda. E aí você libera a skin, pelo que eu entendi, né? Pelo menos eu acho que é isso, né? Vou dar uma conferida aqui. Ok, se eu entrar aqui nessa parte... Ah, olha só, é aqui que eu consigo trocar as skins. Caraca, mano, eu tinha um monte de skin da hora, velho. Eu tava usando o Lucas Neto, tá ligado? Olha! Olha esse aqui! É calvo! Essa aqui, cabelo roxinho, mó bonito, a Mulher Maravilha, o Incrível Hulk... Tem um Nário! Tem um Nário, velho! Ah, não, peraí. Calma aí. Acerte a bola dos... Ah, tá. Então, esses aqui especificamente, ó, a Princesa Leia e tudo mais, eu preciso acertar a bola uma quantidade de vezes. No caso, como eu acertei 16, eu ainda não liberei. Mas, ó, tem uma porrada de skin pra tu liberar aqui, meu nobre, ó. Eu queria o Narutinho também. O Narutinho talvez seria uma boa, velho. Ah, pelo menos esses aqui são mais fáceis, né? No caso, você assiste um vídeo e libera. Mas eu vou pegar um aqui, que já está liberado aqui, no caso. Cadê? Esse aqui já tá liberado. É a Gamora. Ok, pelo menos é a Gamora. É alguém reconhecível aqui. É melhor do que o Lucas Neto. Vamos. Vamos, Gamora. Sente-lhe o cacete. Mostre o que o Thanos te ensinou, velho. Você não tem manopla, mas você tem a fúria. A garra de uma guerreira do vôlei. Toma. Otário. Pau! Toma. Pega aqui. Meu Deus do céu! Eu acertei a rede. A rede aguentou isso, velho. Para de dar cabeçada na bola. Isso não é justo, meu nobre. Calmou. Segura. Calmou. Enterra. Não, pera aí, enterrar é no basquete, né? Enterra! Corta, corta. Vou ler é cortar, né? Dá cortada. Pô, esse aqui tá competitivo, hein? O tic-tac tá como, meu nobre? Tic-tac tá prestes a explodir, véi. Toma. Na cabeça, tic-tac. Agora tu virou um belo de um tic-tac, véi. Vai ficar tão tonto que vai tomar a primeira bolada, quer ver, ó? Ó. Meu consagrado, isso aqui não... Você não é o Neymar, não, tá? Para de ficar dominando a bola na cabeça. Que eu vou dar uma outra na tua cabeça, seu desgraçado. Calma. Calma. E tem alguma coisa a ver quando a bolinha pisca. Mas enfim, senhoras e senhores. Tic-tac. Tomou um pau. Eu oficialmente agora sou o melhor jogador de vôlei da existência. Você discorda? Acho que eu tô exagerando. Você acha que eu tô mentindo? Vai se lascar, cara. Joga comigo, então. Aproveita aí, baixa o Vôlei Beans aí se você curtiu. O link tá aqui embaixo na descrição e no comentário fixado. Novamente, eu joguei no celular, então dá uma conferida que o jogo é de graça. Bem viciantezinho, bem divertidinho. Então a gente se vê no próximo vídeo, senhoras e senhores. Ó, beijo bem forte pra vocês.
preciso tomar um mel na garganta. Porque jogar bem, fazer sucesso, não é muito minha cara, né? Eu não tô muito acostumado a fazer sucesso. Quando eu faço, é preciso passar um melzinho na garganta pra dar sorte, né? Isso faz algum sentido. Gente, um beijo pra vocês, valeu pelo vídeo, tamo junto, até mais, é nóis e tchau.